Olá pessoal, eu me chamo Keila Leão e é um imenso prazer ter vocês aqui no canal. Hoje eu quero falar com vocês sobre a arte de falar sem falar. Isso mesmo, a arte de falar sem falar. Então se liga. Ai, professora Keila, por que você está falando baixinho? Todas as quartas-feiras os meus vídeos são vídeos de ASMR. Então, é uma técnica que busca ajudar você a relaxar. Por isso que eu falo tão baixo. Então, para você ouvir direito esse vídeo, você precisa colocar o fone de ouvido. Coloque o fone. Aí você vai me ouvir direitinho, beleza? Se inscreva aqui no canal, é muito importante que a gente possa ter você aqui todos os dias sintonizado nesse canal para aprender cada vez mais e mais a descomplicar a sua vida e a ser feliz. Porque a felicidade é uma arte e nem todas as pessoas sabem ser felizes. Então vem comigo aprender sobre a arte de falar sem falar. Bom, pratique a arte de não falar. Tome algumas horas para se abster de falar. Caramba, o que é abster? Para parar de falar, para ficar calado. Este é um exercício excelente para conhecer e aprender o universo ilimitado. Em vez de tentar explicar todos os seus comportamentos e ações, em vez de ficar falando e pensando como se sua mente estivesse constantemente em um ruído sem fim. Tem pessoas que acordam, ai, eu tenho que correr, eu tenho que levantar aquele menino, eu tenho que sair para trabalhar e veste a roupa correndo e joga um pão na boca e a vida é toda estressante. Tá indo pro trabalho, tá pensando em mil coisas. Tá no trabalho, tá pensando em mil coisas. Tá caminhando, tá pensando em mil coisas. Tá tomando banho, tá pensando em mil coisas. Gente, tudo na vida precisa de descanso. Carro precisa de descanso. Celular precisa de descanso. Computador precisa de descanso. Tudo na vida precisa de descanso. Você precisa de descanso. E o seu descanso não é só quando você vai dormir. Você precisa ter descansos durante o dia. Então, pratique a arte de não falar. Pratique a arte de se acalmar durante o dia. A arte de ficar tranquilo e em paz. Tá? Você está gravando uma novela, está gravando um filme, está no intervalo, dá um cochilo. Não pense em nada, relaxe. Você está trabalhando, está no seu horário de descanso, vá para um cantinho e cochile. Desculpa, pessoal. Você precisa, diariamente, ter momentos de descanso. Momentos em que você relaxa. Momentos em que você tenha paz. Se eu quiser descansar, eu tô na fila de um dentista, gente, e eu encosto num canto e durmo. Me agarra a minha bolsa para que ninguém leve ela. Fecho os olhos, ó, durmo. Eu aprendi a descansar, a relaxar, não importa onde eu esteja. Tô morta de cansaço, eu preciso descansar um pouquinho. Uns 5 minutos, se eu tiver oportunidade. É claro que no trabalho às vezes a gente tá cansado e não dá para dormir. Mas você entendeu o recado? Você é um cara e é um menino esperto. Vamos lá. Bom, progressivamente você desenvolverá a arte de falar sem falar. E a sua natureza, a sua verdadeira natureza interna, substituirá a sua personalidade artificial, deixando aparecer a luz do seu
coração e o poder da sabedoria do silêncio. Graças a essa força, você atrairá para si tudo o que necessita para a sua própria realização e completa libertação. Porém, é preciso ter cuidado para que o seu ego não se infiltre. O poder permanece quando o seu ego se mantém tranquilo e em silêncio. Se o ego se impõe e abusa desse poder, este converter-se-á num veneno, que o envenenará rapidamente. Fique em silêncio, cultive o seu próprio poder interno. Respeite a vida de tudo que existe no mundo. Não force, manipule ou controle o próximo. Converta-se no seu próprio mestre e deixe os demais serem o que têm a capacidade de ser. Por outras palavras, viva seguindo uma vida sagrada, uma vida que abençoa, uma vida que ilumina, uma vida que traz paz. Um beijo, se inscreva no canal, deixe seu like, divulgue o vídeo e simbora iluminar a vida de milhares de pessoas.